Fluminense do século 21. Muita gente ainda não captou a mensagem. 2001 para cá. Século 21 começou em 2001. Então vale a partir daí. José Ilan, o melhor goleiro do Fluminense no século 21. Olha, João, eu acho que vai dar com alguma facilidade o Diego Cavalieri. Mas tem uns poréns aí, né? O Diego Cavalieri foi campeão brasileiro pelo Fluminense em 2012. É o meu voto. Eu acho que o Diego Cavalieri é o melhor goleiro do Fluminense no século 21, mas não é com tanta vantagem assim. O Fernando Henrique, a gente não está fazendo uma avaliação de quem é o melhor goleiro na carreira, né? A gente está fazendo uma avaliação de quem foi o melhor goleiro do Fluminense no século 21. O Fernando Henrique é campeão da Copa do Brasil. No Fluminense, exatamente. Grande participação no título de 2007. Foi um monstro de goleiro em 2008 na Libertadores. E o Fluminense perdeu a Libertadores por um detalhe. Se tivesse ganho aquela Libertadores na disputa de pênalti, ficou por isso aí para ganhar, o Fernando Henrique seria, sem dúvida, o maior goleiro do Fluminense no século XXI. Não foi, e isso aí conta, então eu voto no Diego Cavalieri. Muito bem, você, hein, Paulo Lima? Ah, vou acompanhar o relator, né? Não tem a menor dúvida, mas eu estou com ele nessa do Fernando, do Fernando Henrique também. Eu acho que é o caminho. Não pode votar no Castilho, então vou votar no Cavalieri. Muito bem. Não, é. O Castilho já foi lá atrás, estava no melhor de todos os tempos. Agora é a partir de 2001, desse século aqui. Dois votos para o Cavalieri. Abel Neto! Olha, apesar da tentativa de José Ilan de induzir os outros participantes aqui do programa a votarem em Fernando Henrique, ele não conseguiu, não. Diego Cavalieri. Ele votou e tentou ali se arrumar. Rapaz. O Cavalieri. Você acha? Foi uma estratégia dele, é? Que coisa, hein, rapaz? Foi. Mas engraçado que ele votou no Cavalieri. É curioso isso. Cavalieri já está eleito. Leandro Quesada. Caiu o áudio do Quesada, mas ele me mandou aqui por uma mensagem que ele vota no Cavalieri também. Então, Cavalieri, está escolhido. Já está eleito, né? Inclusive. Cavalieri é o meu voto também, Diego Cavalieri. Lateral direito, José Ilan. Também acho que vou dar um... Agora sim vou dar um voto polêmico. No caso do Cavalieri, eu fiz apenas uma ressalva de que o Fernando Henrique poderia ser votado também, mas eu vou ficar com o Gabriel, que foi campeão carioca pelo Fluminense em 2005, fez uma excelente Taça Libertadores em 2008. Estamos votando, não no jogador mais bem-sucedido. Mariano depois foi para a Europa, foi campeão brasileiro antes pelo Fluminense. Tem uma carreira, talvez, mais bem-sucedida. Mas o Gabriel, no Fluminense, jogou mais bola e é outro que ficou por um fio para ser campeão da Libertadores. Fez uma grande Libertadores. Voto no Gabriel. Gabriel, Paulo Lima. Ô, João, eu não vou criar polêmica, mas posso improvisar. O time é meu, né? Eu escalo meu time. Eu não vou criar cisânia, essas coisas que o Zé Ilan falou aí, entendeu? Tumulto, não. Mas é o meu time, eu escalo quem eu quiser. Então eu vou, botar o claro. Roger na lateral direito. Vou improvisar. O Roger Flores? Roger Machado. Vai improvisar? Roger Flores. Legal, outro dia tava... Outro dia teve um amigo nosso que botou o D'Alessandro também na lateral direita. E faz parte, acontece. Roger, então, seu lateral direito. Ok. Abel Neto. Mariano é meu lateral direito. Não foi por causa do Ilan, não, hein? Já tinha Mariano, escolhido. Muito bem. Sempre contra. Muito bem. E você, Quesada? Não quero complicar. Você sabe que eu não gosto de complicar, João, mas eu vou colocar o Jean na lateral direita. Pra sobrar um espaço no meio-campo aí. Ah, o Jean. Jean. Chegou a jogar bem por ali no Fluminense também. Eu voto no Mariano. Acho que o Mariano merece aí essa posição pelo que fez no Campeonato Brasileiro. Mariano escolhido o melhor lateral direito. Agora uma dupla de zaga. Cite dois zagueiros para facilitar. Um companheiro para Thiago Silva. Quem você escolhe, José Ilan? Eu escolho o Gum.
bicampeão brasileiro pelo Fluminense 2010-2012, e fazendo uma ressalva. O Thiago Silva, que é esse monstro de jogador, que é um dos maiores zagueiros da história do futebol brasileiro, e também do Fluminense, por que não? Mas ele não jogou tanto, assim, tantos anos no Fluminense, né? Ele foi embora depois de conquistar a Copa do Brasil, conquistou em 2007, e o Fluminense, por exemplo, tem um zagueiro que foi bicampeão brasileiro, o Leandro Eusébio, que obviamente vai acabar ficando fora dessa seleção. Mas o Leandro Eusébio é bicampeão brasileiro 2010-2012, assim como o Gum. Mas eu voto em Thiago Silva e Gum. Thiago Silva e Gum. E você, hein, Paulo Lima? O relator tá afiado, hein, João? Tá afiado, o relator vem cheio de argumentos, tá, vai lá nos livros, do conceito jurídico. Daqui a pouco ele vai dar habeas corpus pra alguém, João. Ele vai liberar alguém aí, nessa época de pandemia, ele vai liberar alguém. Mas quem é o seu, qual a sua dupla, Paulo Lima? Não, exatamente, o Thiago Silva e o Gum. Gum Guerreiro. O Abel vai polemizar agora. Thiago Silva e Gum. Você acompanhou o relator. Muito bem. Abel Neto. Sem polêmicas, Gum e Thiago Silva. Inverteu. Opa, já está escolhida a zaga. Thiago Silva e Gum. Quesada. Ah, eu vou de Gum também, né? Depois dessa análise inicial, traçado o perfil pelo Ilan, não dá para ir com outro que não seja o Gum. O fatal Gum. Muito bem. Muito bem, Thiago Silva e Gum. Por favor, meus amigos, agora eu peço menos argumentos e mais votos, que o tempo está correndo aqui. José Ilan, lateral esquerdo. Marcelo, é o mesmo caso do Mariano. É muito mais bem sucedido na carreira, mas eu voto em Carlinhos, bicampeão brasileiro. Marcelo foi embora do Fluminense em 2006, só foi campeão carioca em 2005. Muito bem, Carlinhos. E você, hein, Paulo Lima? O título ele tem, mas quem joga mais bola é o Marcelo. Marcelo! O Abel Neto já tá com a gente? Tá com a gente o novo Abel. Diga aí, Abel, lateral esquerdo. Meu voto vai pro Marcelo. Chovendo muito aqui na região que eu tô, aqui no Rio de Janeiro. Se cair a luz aqui, vocês já sabem. Ah. Marcelo. Perfeitamente, Abel. Perfeito. Aqui também onde eu estou, chove bastante. Leandro Quesada. Quanto tá aí a disputa, João? Tá. Sem enrolar, aqui, sem enrolar. Para o Marcelo. eu concordo com o Ilan, viu? O Marcelo foi embora rápido, então eu vou de Carlinhos, porque ficou pouco tempo. Claro que o Marcelo é um dos grandes laterais, mas eu vou de Carlinhos. Tá? Ok, eu sabia que você já ia votar no Carlinhos antes, você me passou o seu time. O meu voto é Marcelo. Eu concordo exatamente com o Paulo Lima. Pouco tempo, mas chegou a jogar bem no Fluminense e pelo que ele representou, Marcelo. Marcelo, para mim, é o lateral esquerdo aqui do time. Olha, temos 3 minutos, então agilizando, por favor. 3 jogadores para o meio-campo. José Ilan. Bom, então, vou falar de 3, então. Acho que o Marcão é um dos maiores ídolos da história do Fluminense, mas a gente não está falando de ídolos, a gente está falando de jogadores que jogaram melhor, né, durante o século XXI. Então, não consegui botar o Marcão aqui dentro dessa seleção. Eu vou de Arouca, Conca e Deco, nos 3 do meio-campo. Vou ter que botar mais 3 depois no ataque. Olha aí. Paulo Lima, 3 aí no meio-campo, Paulo Lima. Eu vou improvisar, vou botar Deco na cabeça de área, Rafael Sobis e Conca. Deco, Rafael Sobis e Conca. Abel Neto. O amigo Ilan falou que eu sou do contra, mas não sou. Arouca, Deco e Conca, igualzinha dele. Arouca, Deco e Conca, Leandro Quesada. Deco, Conca e Thiago Neves. Deco, Conca e Thiago Neves. É o meu meio-campo também, o mesmo do Quesada. Deco, Conca e Thiago Neves. O Deco e o Conca entraram. Depois o mais citado foi o Arouca, é isso, produção? Foi o Arouca o mais citado, depois do Deco e do Conca? Porque o Deco e o Conca estão aqui no meio-campo. Empatou quem, hein? Quem empatou? Qual o empate aí, produção? Thiago Neves e Arouca. Então, João, mas decida aí, produção. Thiago Neves vai entrar na frente. Eu também.
Perfeito. Mas no meio campo ele recebeu aqui um bom número de votos. E qual o seu voto aí, então, meu amigo gigante da colina, para desempatar? Thiago Neves, ok. Então, Thiago Neves. Thiago Neves entrou no meio campo aqui, hein? Deco, Conk e Thiago Neves. É um baita meio campo do Fluminense. Agora é o seguinte, vamos para três homens de frente. E aí os senhores fiquem à vontade. Pode botar três atacantes, um jogador de meio, dois de meio. Façam o que vocês quiserem. José Ilan. O Thiago Neves era o meu quarto homem de meio campo, como a gente só falou três, eu iria botar, vou ia escalar ele no ataque. Como já entrou no meio campo, então vou citar três aqui para atacante, entrou mais um aqui então nesse time que não estava no meu time. Eu vou de Fred, Washington Coração Valente e Wellington Nem. Boa, e você, Paulo Lima? Coração Valente, Washington Richardson. Olha aí, Coração Valente, o Washington, né, o Richarlison. Você falou dois aí, Paulo Lima. É o Fred, o outro, Paulo Lima? O Fred, desculpa. É isso? É, o Fred. É Fred, Richarlison e Washington, ok. Isso. Ok. Abel Neto. Fred, Washington, Coração Valente e Emerson Sheik. Thiago Neves estava no meu ataque. Saiu o Thiago Neves no meio, coloquei o Sheik. Olha aí. Rapaz, o Fred e o Washington já estão. A disputa é pelo companheiro aí para fechar o ataque. Leandro Quezada. Eu tô nessa também. Fred, Washington e Emerson Sheik. Fred, Washington e Emerson Sheik. O meu ataque fica Fred, Washington e Wellington Nem. Como é que ficou a votação aí, além de Fred e Washington, hein, produção? Wellington Nem, Emerson Sheik, votados. Empatou Nem e o Sheik, né? Empatou quem? Nem e Sheik, quem entra? Qual é o seu voto, gigante da colina? Nem e Sheik empataram. Emerson Sheik, o escolhido. Fred, Washington e Sheik. Agora vamos para o treinador, José Ilan. Difícil, João. Poderia ser o Abel, né, que foi campeão brasileiro em 2012, foi campeão carioca em 2012, campeão carioca em 2005. Poderia ser o Muricy, que conquistou um título importantíssimo, acho que o mais importante desse século pelo Fluminense, em 2010, tirou o time da fila. Mas o treinador que eu vi botar o time para jogar melhor nesse século, tirando o Cuca, né, em 2009, que fez o time jogar muita bola, mas, enfim, não chegou a ter uma continuidade. Para mim foi o Renato Portaluppi, foi campeão em 2007 da Copa do Brasil. Renato Gaúcho. Muito bem. Libertadores, o time jogava muito. Já estamos invadindo o Central Fox aí. Já invadimos o Central Fox, que você conhece tão bem lá. Renato Gaúcho, beleza. Paulo Lima. Renato Gaúcho. Renato Gaúcho, Abel Neto. Meu xará, Abelão. Abelão, e aí, Quezada? Muricy. Rapaz, eu fico com o Renato. Renato Gaúcho, para mim foi o melhor treinador, então ganhou o Renato. Cavalieri, Mariano, Thiago Silva, Gun e Marcelo. Deco, Conca, Thiago Neves, Sheik, Fred, Washington, o timaço do Fluminense, dirigido por Renato Gaúcho. Companheiros, muito obrigado por tudo. Vem aí o... Sensacional esse vídeo, eu tenho certeza que eu aprendi um pouquinho a tua atenção. Mas agora, vamos para a realidade? Já pensou você ganhar dinheiro comigo? Não? Então, vai aqui na descrição do vídeo ou volta o vídeo que você vai ver aqui em cima ou aqui embaixo o meu WhatsApp, o meu site. Vem trabalhar comigo, vem ganhar dinheiro, tá? Eu sou o Júnior Renda Direta. Sim.
Sensacional esse vídeo. Eu tenho certeza que eu aprendi um pouquinho a tua atenção. Mas agora, vamos para a realidade? Já pensou você ganhar dinheiro comigo? Não? Então, vai aqui na descrição do vídeo ou volta o vídeo que você vai ver aqui em cima ou aqui embaixo o meu WhatsApp, o meu site. Vem trabalhar comigo, vem ganhar dinheiro, tá? Eu sou o Júnior Renda Direta. Sensacional esse vídeo, eu tenho certeza que eu aprendi um pouquinho a tua atenção. Mas agora, vamos para a realidade? Já pensou você ganhar dinheiro comigo? Não? Então, vai aqui na descrição do vídeo ou volta o vídeo que você vai ver aqui em cima ou aqui embaixo o meu WhatsApp, o meu site. Vem trabalhar comigo, vem ganhar dinheiro, tá? Eu sou o Júnior Renda Direta. Sensacional esse vídeo, eu tenho certeza que eu aprendi um pouquinho a tua atenção. Mas agora, vamos para a realidade? Já pensou você ganhar dinheiro comigo? Não? Então, vai aqui na descrição do vídeo ou volta o vídeo que você vai ver aqui em cima ou aqui embaixo o meu WhatsApp, o meu site. Vem trabalhar comigo, vem ganhar dinheiro, tá? Eu sou o Júnior Renda Direta. Sensacional esse vídeo, eu tenho certeza que eu aprendi um pouquinho a tua atenção. Mas agora, vamos para a realidade? Já pensou você ganhar dinheiro comigo? Não? Então, vai aqui na descrição do vídeo ou volta o vídeo que você vai ver aqui em cima ou aqui embaixo o meu WhatsApp, o meu site. Vem trabalhar comigo, vem ganhar dinheiro, tá? Eu sou o Júnior Renda Direta. Sensacional esse vídeo, eu tenho certeza que eu aprendi um pouquinho a tua atenção. Mas agora, vamos para a realidade? Já pensou você ganhar dinheiro comigo? Não? Então, vai aqui na descrição do vídeo ou volta o vídeo que você vai ver aqui em cima ou aqui embaixo o meu WhatsApp, o meu site. Vem trabalhar comigo, vem ganhar dinheiro, tá? Eu sou o Júnior Renda Direta. Sensacional esse vídeo, eu tenho certeza que eu aprendi um pouquinho a tua atenção. Mas agora, vamos para a realidade? Já pensou você ganhar dinheiro comigo? Não? Então, vai aqui na descrição do vídeo ou volta o vídeo que você vai ver aqui em cima ou aqui embaixo o meu WhatsApp, o meu site. Vem trabalhar comigo, vem ganhar dinheiro, tá? Eu sou o Júnior Renda Direta.